Bom dia, Van Lifers! Gente, olha que aleatório. Ontem a gente foi conhecer umas praias de Ubatuba e hoje a gente tá indo pro outro lado. Eu vou ficar por Maresias enquanto meu amorzinho vai pra onde, amor? Eu vou pescar sob num montão de trigo. Uma ilha! É uma ilha linda que tem pros lados de Maresias ali. A gente vai de lancha, dá quase uma hora até lá. Parece que tem uma água boa, então a gente vai fazer uma pesca sub da hora. Tava querendo, tava precisando. O que é a pesca sub, pra quem não sabe? Pesca sub é uma pesca de arbalete, que tu mergulha e vai atrás de um peixe na toca, tu escolhe um peixe, né? Pra tu pescá-lo, é melhor do que tu colocar a rede de arrastão. Sim, e tudo mais. Porque tu então, escolhe, né? Um peixe. Tu escolhe o peixe que tu vai, tu sabe qual é o peixe que pode, qual peixe não pode. E uma coisa só pra. Desculpa, não queria interromper. Mas uma coisa bem legal sobre a pesca sub é que os pescadores eles têm que fazer isso no. Na apneia, né? Então não é com pesca, não é cilindro. Então fica uma disputa ali. Bem acirrada, né? A parte legal de quem gosta de pescar, que nem eu, é que é um contato com a natureza, né? E tu consegue escolher o peixe que tu quer comer e o peixe que tu quer capturar. É bem legal, é primórdio isso, né? Já é uma pesca. Sim. Que existe há milhões ou bilhões de anos. Quem sabe foram as primeiras pescas, né? Quem sabe foram que na verdade pescas. O ser humano é um predador, é um animal predador, né? Então esse instinto de caça é uma coisa muito do ser humano predador, né? Então que nem o João falou, uma questão assim de conexão com a natureza, né? É um esporte. É um esporte e é comida. E eu adoro fazer. E o peixe, como vocês sabem, nós do Van Life Real, a gente adora peixe, a gente pesca, porque o peixe sim nos dá uma grande qualidade de vida na estrada. Saber o que tá comendo, né? E a Carolzinha vai ficar na praia de Maresias. Enquanto isso, eu vou fazer outra coisa que eu adoro, que é tomar banho de sol. Sempre gostei de ter uma vitamina D extra. Amo. Eu gosto muito de ficar lagarteando no sol. Sério, é uma das coisas que eu mais gosto na vida, ficar ali atirado no sol, pegando um calorzinho na pele. Então vamos ver como vai ser esse dia aqui, está lindo. Eu vou só passar a previsão do tempo para vocês. Então o dia hoje está totalmente aberto, sem nenhuma nuvem. Tem um pouco de névoa, mas acho que é porque está cedo. Agora são 6h56 da manhã. Acredito que ali pelas 8, 9 horas já não vai ter nem névoa mais. Ontem, no vlog passado, vocês podem ver que a gente estava procurando um camarãozinho. Não encontramos, a Carol vai comer um camarãozinho hoje na eu vou. Praia. Enquanto ele pesca, eu vou pegar alguma coisa num quiosque. Depois tu vai me encontrar em Maresias, amor. Exatamente. Então tá. Que eu posso iniciar falando pra vocês é cada dia aqui na praia de Maresias é um mar diferente. É incrível. Maresias é conhecida nacionalmente, até internacionalmente, pelo surf. Então aqui tem dias que as ondas estão enormes, tipo, muito legais mesmo pra surfar. Mas tem dias que o mar tá flat, ou tem dias que o mar tá assim, uma laguinha. Como está hoje?
Hoje até tem onda, não tá flat, tem umas ondinhas, mas elas estão muito baixinhas. E ele tá bem recuado, a maré. Tá bem legal, assim, pra criança brincar ou pra curtir, assim, aqui um banho de mar bem de boa. E vamos ver a temperatura. A temperatura tá geladinha, hein? Olha que eu sou tranquila em relação à temperatura de água. Então ela está, para a maioria das pessoas, extremamente gelada, mas para mim até que está de boa. E olha só o mar que está hoje. Está bem recuado, ó. Geralmente o mar, ele vem, começa as ondas aqui assim, ó. Ele fica indo daqui para cá. E aí, hoje ele tá aqui, ó. Coloquei hoje meu chapéu, fazia tempo que eu não usava ele. Ele tava guardado e agora ele tá viciado pra cima, ó. Ui! Ui! Calma, pessoal. O importante é proteger o rosto do sol. Gente, a água tá bem bonita, bem limpinha, bem transparente mesmo. Uau! Bom, meus amores, eu quando tô na praia adoro curtir um sol, curtir o mar e também comer, né? Então, o que, que tem tudo a ver com praia? Pra mim, açaí. Então, toda vez que eu fico aqui curtindo a beira da praia, eu peço um açaí. Aí ela vem com tangerina, né? Você falou? Eu costumava pedir com todos os acompanhamentos antes que tinha direito, que é granola, leite condensado, alguma fruta, mas ultimamente eu tô pedindo só o açaí mesmo, puro. Sei lá por quê. Acho que é gosto, são fases. Vocês também têm fases, eu tenho muito fase. Tipo, tem uma fase que eu tô comendo só açaí com granola, depois eu tô comendo, sei lá, sucrilhos, depois alguma outra coisa. E agora eu tô na fase do açaí puro. Então, acho que dá pra sentir mais o gosto, sabe? Quando come, principalmente com leite condensado, e a granola é bom. A granola é bom justamente pra dar aquela crocância, uma diferença no, na textura da comida. Mas pro paladar eu tenho preferido só o açaí mesmo.
gente, olha que louco que acabou de acontecer. Veio uma nuvem enorme, enorme, e cobriu a praia inteira de maresias. Olha só. Isso eu nunca tinha vindo, olha que eu já vim muito aqui pra Maresias. Mas é a primeira vez que eu vejo assim uma nuvem engolindo. E ó, hoje o mar tá perigoso. E os guarda-vidas até já colocaram placa ali, que tá com um buraco, olha só. Ó, aqui tá bem rasinho, aqui já tem um buracão. Não sei se dá pra ver. Mas fica do nada, fica bem fundo. Bem diferente do que tava de manhã. Lembra que eu mostrei pra vocês que a maré tava mais ou menos aqui assim, ó. Agora já voltou ao normal. Tanto que ali tem acesso, tem gente que passa de jet ski ali quando a maré tá mais alta. Então agora já tá voltando ao que a gente tá acostumado a ver aqui na praia. Mas olha só, gente, que loucura essa nuvem. Ó, a visibilidade tá muito baixa. Inclusive, deu uma mudança drástica de temperatura, porque tava bem quente por causa do sol. E agora tá bem fresquinho, claro, né? Não tem mais o calor do sol. Mas eu vou aproveitar, molhar um pouco o meu cabelo, que ele tá hoje, ó, bem diferentão. Meu cabelo tá que nem Maresias, cada dia de um jeito diferente. Mas eu vou mostrando pra vocês, daqui a pouco já abre de novo o tempo. Mas eu quis mostrar porque realmente eu nunca tinha visto assim aqui.